De 19 a 23 de junho, estará sendo realizado no auditório da Associação Comercial e Industrial de Araguaína o curso de estágio para tripulação do serviço público para fiscais ambientais da Secretaria Municipal do Meio Ambiente. A capacitação está sendo ministrada por tenentes da Marinha do Brasil e da Agência Fluvial de Imperatriz, no Maranhão. Bom, esse curso está sendo realizado com o intuito de preparar os servidores públicos que vão fazer atividades no rio. Por exemplo, desde que ele venha fazer alguma fiscalização ou que eles precisam fazer alguma atividade no rio, eles precisam de algumas orientações básicas, tais como utilizar o equipamento de proteção individual, saber utilizar o equipamento, que é o barco no caso, saber pilotar, saber quais são as manobras evasivas que ele pode realizar e por aí vai. Ao final do curso, será entregue uma certificação? Sim, sim, eles têm uma certificação. O curso ele é revestido de aulas práticas e teóricas. E essa aula prática ela se volta um pouco mais para a própria operação da embarcação, desde a partida como a parte de manuseio da embarcação. E aí que eles fazem uma avaliação no final do curso, que é uma prova de múltipla escolha, nas quais estão sendo abordados todo o material que eles aprenderam nas aulas. O objetivo do curso é a qualificação dos agentes que farão trabalho intensivo na Praia do Garimpinho neste período de praias. Os fiscais receberão a carteira RAIS Amador, que possibilita conduzir embarcações, facilitando assim a fiscalização durante a temporada. Policiais do 2º Batalhão da Polícia Militar vieram participar e adquirir mais esse conhecimento. Olha, na verdade, aquela situação da regularização, né? Ou seja, a maioria das pessoas que conduzem embarcação pelos rios da nossa região, eles conduzem de forma ilegal, ou seja, uma vez que eles não têm autorização do órgão competente, que é a Marinha, né? Através da Capitania dos Portos, que realiza esse curso atualmente, nos foi oferecido aí a oportunidade de estar munido dessa autorização, ou seja, dentro da legalidade, e sem contar que a gente adquire conhecimentos, ou seja, que até então a gente não tinha, ou seja, por conduzir embarcação na forma do anonimato, ou seja, de forma legal, e a gente acaba adquirindo alguns conhecimentos que ajudam tanto na manutenção das embarcações, ou seja, dos motores, tanto na segurança, que é o principal, né? Ou seja, que pode estar aí salvando vidas durante esse trajeto, tendo em vista que nessa época de veraneio, ou seja, na época das praias nos rios de água doce que nos cercam a nossa região, é comum a condução de embarcações por pessoas, né? Ou seja, os rios ficam lotados aí de embarcação, e uma vez que com esse conhecimento a gente pode estar ajudando aí também outras pessoas e também estar evitando aí os acidentes que geralmente acontecem nesse período. Esse colete laranja, ele coloca só na parte de trás, aquela parte da boia fica na frente.